Eu vou conversar agora com a Leidiane da Costa, ela que é representante da mulher negra em nossa cidade. Ela fez 456 votos pelo Democracia Cristã. Quero saber da Leide o seguinte: você não conseguiu se eleger, mas qual que foi a sensação dessa experiência de ser candidata em Campo Mourão como vereadora? Olha, foi uma experiência muito boa, né? Que a gente fica ali no nosso mundo e vivendo, a gente não tem noção, né, de como que é você abraçar uma campanha. E então a gente começou a conversar sobre isso, né, no meu partido, Democracia Cristã, juntamente com o nosso prefeito, Tauílio Teseli, né, e começamos a amadurecer a ideia. E quando eu saí, que a gente foi para as ruas, no meio dessa pandemia, se cuidando com álcool e com máscara, e aquela correria do dia a dia, o apoio das pessoas, aquele carinho, né, das pessoas, até mesmo com o material da gente, com a presença da gente e com a saúde da gente, foi assim, algo maravilhoso, sabe? Então, assim, foi uma troca de experiência, de cuidado e de carinho, assim, que eu não imaginava, né? E eu, geralmente, eu tô com turbante na cabeça e isso me ajudou muito por conta do calor, né? Então, assim, para mim foi algo maravilhoso. Eu fiquei encantada. Não vi esse lado da política, eu nunca tinha acompanhado e passado por esse período, né? Então, para mim, foi uma experiência maravilhosa. Eu vi que realmente a política, ela pode ser feita de uma forma natural, sem compra de votos, de uma forma livre e de uma forma carinhosa. Então, eu gostei muito, fiz uma política limpa, uma política realmente política do povo mesmo, né? E para mim foi maravilhoso, eu gostei. Leide, eu queria que você falasse para todo mundo que está nos assistindo agora, você percebeu alguma coisa que te deixasse magoado, por exemplo, como preconceito da raça negra? Pelo contrário, uma aceitação muito grande, né? E por eu ser diferente, né? Por estar sempre com o turbante por conta do sol, né? As crianças, os pais, as famílias, os senhores de idade vinham querer ver como que era aquele turbante, como que eu amarrava na cabeça, né? E querendo saber de onde que eu era, que tinha bairros que não me conheciam, né? Então, assim, houve uma aceitação. Então, ali eu pude mostrar quem eu sou, né? A minha raça. Então, eu fui descoberta essa campanha, né? Então, foi muito bom para mim. Eu gostei. Foi um carinho muito grande. Não teve nenhuma questão de preconceito. Pelo contrário, foi uma receptividade muito boa.